Ricardo Lages de Oliveira, tenho 31 anos, sou aluno de licenciatura em Ciências Sociais na UFRJ, integro o grupo PET Conexões da Diversidade, que é coordenado pela professora doutora Giovana Xavier, e faço parte desse projeto que chama-se Personagens do Pós-Abolição. A gente tem uma dinâmica de levar essas biografias desses personagens para dentro da dinâmica escolar, né, para o ensino básico, ensino fundamental. E o meu personagem, especificamente, é o João Cândido, marinheiro, militar, líder da Revolta da Chibata. E a minha oficina foi toda baseada na minha relação com o personagem. A ideia aqui do jogo é a seguinte, é a gente tentar adivinhar qual é a profissão de cada personagem que está aqui. Mbappé jogador. E aí a gente vai ver se a gente consegue juntar a foto à profissão que está aqui. Será que a gente acertou todo mundo? Vamos conferir. Qual que é o nome dele? Mbappé. Esse aqui é o João Cândido, que foi o personagem que eu apresentei para vocês, que era o líder da revolta da Chibata, exato. Essa aqui é a Conceição Evaristo, que é uma escritora. Isso. O Juliano Moreira, que é um médico. Isso. A Marielle Franco, que era uma... Socióloga. O Barack Obama. Presidente. A MC Sofia. Cantora. O Rincon Sapiência. Rapper. E a Lélia Gonzalez. Professora. Professora. Isso, gente. Parabéns pra vocês. Vocês acertaram tudo. A gente... tá ali, obviamente, como um papel de mediador das situações. E isso, por muitas das vezes, fugiu da ideia de mediação, do controle das coisas, e eu reconsiderei isso nessa nova experiência. Então, a minha expectativa é que eu consiga mediar de forma mais, ao mesmo tempo, sensível e também mais definida dentro do que é a proposta da oficina em si. É como apurar mesmo as ideias, né? Por conta disso, algumas coisas foram alteradas, esse retorno à escola já está reconsiderando essas possíveis alterações relacionadas a como eles se sentiram na produção do retrato, né? Não só no fato de serem fotografados, mas no fato de estarem fotografando o outro, né? A dupla, porque foi uma dinâmica que a gente dividiu os alunos em duplas e cada um, uma hora um tinha a experiência de fotografar e num outro momento tinha a experiência de ser fotografado. O que que vocês sentiram na hora de ser fotografado? A ideia da gente produzir um retrato, eu sei que muitas das vezes é um desafio, né? Tem muita gente que não gosta de ser fotografada, mas é importante a gente refletir sobre isso. O quanto a gente tem beleza e o quanto a gente pode colocar a nossa beleza na frente da câmera para produzir uma narrativa, quer dizer algo sobre a gente a partir dos nossos retratos. Então, muito obrigado e é isso. Vamos fazer palmas para a gente, que a gente merece?
atividade desenvolvida, ela é extremamente importante, esse diálogo entre a universidade e a escola e também a comunidade, ela é muito importante por conta da forma como tanto os alunos e alunas aqui da escola e também os profissionais são afetados, quanto os estudantes universitários que estão desenvolvendo as atividades, quem está coordenando o projeto também se afeta pelas questões que surgem, e isso provoca novas reflexões acerca da educação, novas reflexões acerca do trabalho do professor, da professora, do ensino de história, né? Traz um novo olhar sobre como realizar atividades num meio que tem uma série de questões que não são ideais.